Ao longo da história de Abinadi pregando a Noé e seus sacerdotes, temos várias alusões à história de Moisés. Entretanto, essas comparações são mais profundas do que podemos imaginar. Elas mostram um entrelaçamento intencional das duas histórias, e algumas dessas alusões podem surpreendê-lo. As comparações entre Moisés e Abinadi podem ser vistas imediatamente na introdução do rei Noé. Assim como Noé, o faraó também tinha sacerdotes e feiticeiros no Egito. Assim como Noé, o faraó também submeteu os filhos de Israel à escravidão e fez com que construíssem muitos edifícios para ele. Além disso, quando Noé ouviu a mensagem de Abinadi, ele respondeu: "Quem é Abinadi, para que eu e meu povo sejamos julgados por ele? Ou quem é o Senhor, para trazer sobre o meu povo tão grande aflição?" Esse desprezo ecoa exatamente ao do faraó. Quem é o Senhor cuja voz eu ouvirei para deixar ir Israel? E ambos endureceram o coração, apesar das repetidas advertências proféticas. Em contraste, tanto Moisés quanto Abinadi serviram ao povo, mas tiveram de fugir daquele lugar para salvar suas vidas. Abinadi retornou 2 anos depois, assim como Moisés retornou ao Egito vários anos depois. Os dois profetas transmitiram uma mensagem terrível que incluía pragas. Abinadi profetizou sinais muito semelhantes aos que Moisés advertiu: aflições, fome, pestilência, escravidão, granizo, vento ocidental e insetos. Além disso, por meio dessas pragas, o Senhor disse que Noé e o faraó saberiam, como está escrito, que eu sou o Senhor. Mormon comparou Abinadi a Moisés no texto, consolidando ainda mais essa comparação. Depois, Abinadi recitou os 10 mandamentos a Noé e seus sacerdotes, um ato que, por si só, já o compararia a Moisés. Abinadi afirmou que os filhos de Israel conduzidos para fora do Egito eram um povo obstinado, rápido para cometer iniquidade e vagaroso para lembrar-se do Senhor seu Deus, não muito diferente daquele povo. E após recitar os 2 primeiros mandamentos, Mormon registrou que o Espírito do Senhor estava sobre ele, e seu rosto resplandecia com extraordinário brilho, como o de Moisés no Monte Sinai, enquanto falava com o Senhor. Abinadi advertiu Noé e seus sacerdotes que: "O que fizerdes comigo depois disto será como um símbolo e uma representação de coisas que estão para vir." E assim Noé sofreu a morte pelo fogo, assim como Abinadi. Essa reviravolta irônica do destino do rei Noé é igualmente comparável à reviravolta irônica do destino que o faraó experimentou no Mar Vermelho. Assim como o faraó ordenou que os filhos hebreus do sexo masculino fossem lançados na água, o mesmo aconteceu ao faraó e seus exércitos. Como profetas do Senhor, tanto Abinadi quanto Moisés levaram a sério a responsabilidade de ensinar o povo sobre Jesus Cristo. Essa responsabilidade ficou clara quando Abinadi perguntou a Noé e a seus sacerdotes: "Pois eis que não lhes profetizou Moisés acerca da vinda do Messias e que Deus redimiria o seu povo?" Sim, e mesmo todos os profetas que profetizaram desde o princípio do mundo, não falaram eles mais ou menos a respeito destas coisas? Por fim, por meio da fé inabalável e da dedicação de Abinadi ao Senhor, ele foi capaz de trabalhar de muitas maneiras em sua capacidade de profeta, assim como Moisés, levando inúmeras almas a Jesus Cristo, tanto na Antiguidade